Marcos Alexandre de Souza, 18 anos, vulgo Juquinha, e um menor foram detidos e apresentados na seccional da Pedreira. Os dois são acusados de matar o médico Alcir Pacheco de Araújo. Marcos Alexandre e o menor negam participação no crime, mas os dois já têm passagem na polícia. Nada pra falar não, mas... Você não quer se defender da acusação? Não. Não sei de nada, não tava nesse lugar não, nessa hora. E por que você acha que você tá sendo apontado como participante desse crime? Não sei, tô com laranja aqui, né, cara? Não posso fazer nada. O delegado Peri Neto conta como a polícia conseguiu capturar os acusados. O Juquinha confessa quanto à autoria, né? Foi ele que efetuou os disparos contra a vítima na companhia do adolescente. A vítima foi assassinada durante um assalto em um bar localizado na Avenida Pedro Miranda. Segundo informações, ele teria reagido à ação dos criminosos e levado 3 tiros.